are taking A. Da puta. Com aquela merda. Então caralho, onde é que está o meu ar? Ah bom. Ah, este cabrão vem por cima. Chato. Só que eu tenho que andar aqui às voltas, caralho. Oh shit, estava lá outro, acho que era o teammate, oh caralho. Best... what? Ah, estava a ver. Best play com a War Machine. Check your time. Vou até a equipa inteira. Matei 20 gajos, mano. Foda-se. Nice. E um teammate está a 0-5. Epá, pronto, agora já não está ninguém para jogar. Sweet. Awesome. Great. Fair. Bora lá, presta atenção. Este teammate a morrer. Este é o noob? Não. E daí? Não sei se é. They're capturing Alpha. Estão por baixo de mim, caralho. Hã? Oh, nice. Virar o cu ao inimigo nunca se deve fazer, mas pronto. Estava a fazer. Ação! Aí, puto, depois perco a paciência. Depois morro porque vou rushar porque tipo. Faço... Basta merda. Oh puto! O que é que se passa com o meu gajo? Está coxo? Nem sei o que aconteceu aqui. Um gajo lá em cima. Paneleiro. Ganda tiro. What the fuck, mano. A minha pontaria está uma boa merda. Não é isso agora, porque assim este gajo vai se virar e mata-me. Vá lá. Olha lá que o gajo estava vidrado, não sei bem. Não! Estava lá outro, mano! What? Estou sem balas. Outra vez. Deixei-os fugir, mas tipo, um gajo não tinha balas.
Hello? Isto é um teammate, mano? Foda-se, achava que era um teammate. Eu estava à minha volta e eu via o teammate no mapa e não estava percebendo onde é que estava o outro. Que merda do este foi o spawn dos outros gajos. Voltei a fazer 20 kg. Não sei como é que estes gajos vão fazer, honestamente. Eu já tinha aziado. É daqueles noobs que são tão maus que nem percebem que estão lá no cu, se calhar. Olha, mas este agora sabes que vai me fazer. E este mesmo assim matou 11. E aqui tem meios piores. Com sorte ainda se faz mais uma chinesinha, talvez. Com muita calma. Bora, teammate. Cheio da pressa, vamos a isso. Este sítio não é grande coisa, não é muito bom aqui. Olha. Os gajos estão a ir aos flags. Calma lá. Isto ainda não acabou. Hello? Mano, vou ter que entrar pelo spawn adentro, os gajos não se mexem. O que é que este gajo está a fazer? Não sei. Já estou a entrar pelo spawn adentro, não queria, mas tipo. Os gajos literalmente estão parados. Seria eu a mexer-me? Oh shit! Achei que este gajo ia mexer-me. Já para me dar um grande one shot, mas afinal. Agora não vale muito a pena usar o War Machine, né? Só vou é morrer para a spawn protection. Onde é que eles andam, mano? Estão nas zonas? Olha o Harp Field onde se vai. Foda-se. Oh well. The enemy team have no lives left. Só que um teammate a roubar tudo, mas pronto. Ah, quase que fazia 60 kg. Que era para ser 20 por ronda, mas está tudo bem. 20 por ronda até fazer um minuto e tal, e depois esta última ronda já não ia dar. Os teammates foram só apanhar as zonas e o caralho, os gajos nem se mexiam já. Esta última ronda, a mim, isto não tem nada de jeito, mas. As duas primeiras 20 kg cada sem morrer, a rushar. Tem que ir para o tubo. Acho que é worthy. Estou para ver este Scorpion Minute. Vai ser tipo 7000 ou qualquer coisa assim, ridículo provavelmente. Quer dizer, não porque os gajos vazaram o meio e começou a dar slowdown. Mas o quê? 6000? Ah, não. 5300. Por acaso achei que fosse mais, está-se bem, está tudo certo. Fiz um streak que nunca mais acabou, mas. I guess que não estavam assim tantos gajos em cima de mim. Fiz uma ultra kill lá para o meio. Nem dei por isso. Já, no fim deu. No fim abrandou, mas pronto, está tudo certo.